caminho do aeroporto de Guarulhos. Tava entrando pra você, não deve ter escutado nada, mas é isso. Mostro mais daqui a pouco pra vocês quando estiver no carro e é mais. Cheguei aqui e fui roubado, mano. 18 contos isso aqui. Eu não gravei pro meu vlog, mas oi! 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 Nossa, que lindo! Fala oi pro meu vlog. É. Referência ao Pro que caiu, velho. A limão? Não, burro, atrás do limão lá. Ô, fala oi pro meu vlog pra pegar as. Que meu... isso? Nossa, peraí, que tá com um zoom da porra. Esse meu pai usou no celular. Ah, mano. Mas eu sou pai. Aí você falou a verdade. Nossa, deixa eu fazer um lapse. Peraí, não, o céu está muito lindo, Scott. Não posso dar atenção a você. Sim, pra puta que pariu. Caralho, é um balanço do mal. 3 horas da manhã, 3... aquela porra ali vai começar. Vai balançar, vai. Oi. Pagou o B&B com nós, o cara que paga. Para de me gravar. Vai tomar no cu, cara. Eu quase gastei 20 reais. Vai se fuder então, porra. Vai tomar no cu todo mundo. Justo, tá ligado? Ao invés de curtir a viagem. Cara, sua cara. Vai se fuder, sai daqui, ô. Paguem, paguem, não faz sentido. Que isso, Miguel? Flash frontal, Miguel. Caralho. Fala um negócio engraçado pra Davi, rápido. Comprando lanche na conta do meu amigo. Muito bom, cara. Já fez o meu vídeo, cara. Pra mim é novo, deixa. Oh, não. Oh, eu queria deixar registrado, tá bom? Que eu caí, eu acabei de cair, ó. Ninguém me deu uma assistência. Que foi, cara? Ele fica falando de mim, meu humilde caiu, acabou de cair também. Você foi um rolo. Nossa senhora, mano. Aqui, ó. Ó o meu joelhinho. Aqui, ó. Ó, ó. Que é isso aqui, cara? Ou vai tomar no cu, vai ficar gravando sem falar nada. E você com essa porra aí também. Tira uma bonita. Nossa, esse cara é tão 2002 usando câmeras Lumix para gravar. Porra, eu tô brigando contigo, cara. Ah, tá bom, desculpa. Deixa eu fumar bonita aqui pra fazer um... A gente vem andar aqui, tá? Ser feliz. E eles ficam me zoando. Eu não consigo pegar meus mantras, meus karmas, meus... Tá vendo? Ah, eu tô achando que esse parque... Fora desse lugar. Tô... Na moral, daqui a pouco, vocês vão na frente, tá? Que eu vou dar uns pedos aqui. Vamos se tornar um macho alfa. Rapaziada, pra quem não conhece... Que porra de cara é? Pra quem não conhece, isso aí é quando vai chover, ó. Fica assim, ó. Total. Ah, vai... Vai, faz aí. Ah, pô, primeira dica de como ser um macho alfa, você tem que conseguir fazer 100. Que seja o espírito do pernilongo. Vai rolar um negócio muito louco. Eu vou comer o cu dele, ele vai comer o cu dele. Ele não tomou banho, você vai comer o cu podre dele. Eu não vou comer seu cu, não. Come o meu. A gente vai se... Eu e o Humilde vamos comer um cu do outro. Ninguém vai comer o carteiro porque ele é jogando foda-se. Ah, vai ficar sem foder. Rapaziada, novo quadro Dancing Eggs na cama com os eggs. Meu joelho. Foi na cama que a gente inventou o nome. Ai, que delícia. Olha aí. É que ele não tomou banho, ele fica assim. Ah, o que você tem a dizer à sua defesa? Nada. Dorime. Vai dormir. Amanhã. Com sono agora. Agora vai ser o X1, vai ser eu e o carteiro. Ah, chupa meu pinto. O Humilde vai tretar com o Leandro e o Raposito com o Gema, please. Minha treta com o Leandro vai ficar igual aquele somzinho do esqueleto do mais assim. Falando isso, daqui a pouco eles chegam, que não estão todos aí. Vai chegar o Tiba, o Leandro e quem falta? Eu venho, né? Camisa de limão, ó. Não, ó, o drip. Sozinho, tá? Não, pega. Esforço. Pega, ó. Eu não consigo
filmar você no meu campo de visão, sua cabeça não sai, mano. Aí tamo junto aí, tá ligado? Os caras vão bater um crash. Os caras vão bater um crash. Para, irmão, indecente. Foi rapidão. Tô jogando Smash Zineo. Eu tô gravando o ponto de vista de trás do Leandro aqui, assim. Só o TikTok é o tão ali. Vem cá. Filma isso. Diminui essa porra, mano. Porra, vai tomar no cu, cara. Deu B.O. ali. Na esmola. Putz. Enfim, tamo no mercado fazendo compra. Hã? Ah, cara, pisei na maisena, cara. Volta de groselha. Dá um murro pra transição. Cala a boca. Que isso, cara? Chegamos no mercado, compramos altas coisas. Você tá bebendo cachaça, filha da puta. Foi, mas não deu pra ver. Eu e o Tiba, fazer um almoço da hora. Vai se fuder, moleque. Vai se fuder, meu. Vai se fuder. Se for ver a comparação com as compras que a gente fez em 2020, isso daqui tá dando orgulho. Olha que essa porra, Miguel. Você tá mudando. Enfim, vamos fazer um almoço ou bolachinha pira aqui? Dois. Na moral, fiz um macarrão delícia. Você comeu um macarrão delícia? Não. Aquele filha da puta ali, ele me ajudou a fazer e comeu antes de mim. Sabe o que eu comi? Fandangos que tá ali, ó. E o Scott tá mais de 30 minutos comendo esse campeonato. E hoje o grande é esse, cara. Ai. Legal. Lá fora do que maluco, porra. Um pouquinho mais maleado. Ele ontem, o Vem, você lembra disso? Vem namorar, ô, pega lá mais um Skol Beats pra mim. Última, vai tomar no cu. Deselegante, cara. Não foi nem mal entendido, foi no fundo do coração. Não. Ele tentou me amedrontar. Foi pra ele, ô, levanta aí, pega o controle. Ele fez assim, ó. Muito tempo pra ver se eu ia ficar, tipo, não, deixa que eu pego. Eu fiquei, não vou comer essa porra. Meu, é meu conteúdo, cara. A gente vai comer carne, a gente não vai comer carne, a gente vai comer carne. Vai comer cu de curioso. Todo vlog é esse. Ah, velho, vai se fuder. Gente, não dá pra ver porra nenhuma, mas a gente vai comer churrasco. E eu quero comer carne, eu tô bêbado porque eu tomei duas latas de cerveja. Vamos comer carne, fala pra mim. Aí, só a Flora, você não me representa. Eu acho que eu saí peidando no fundo do vlog do Miguel. Olha o novo participante do Dancing Eggs aqui. É o Big Eggs. Quem é esse? Vai, fala aí, Blurry Face. Ó, mas eu sou anti-vampire. Caralho. Tava fumando. Olha o tipo fumando escondido. O cara tá dando fumaça pro seu cu, velho. Que isso, mano? Ah, mas ele não é fumo, né, pô? Sai tudo no cu, velho. Ô, mano, para de fumar meu cu, mano. Que isso, cara? Para de fumar, mano. Para de. Tá fumando o cu dele? Para de fumar meu cu, disse o Tiba. Que isso? Para. Ajuda, cara. Rapaziada, a gente tava aqui comendo um belo almoço. Fala pra eles o que aconteceu. Raposito comeu um PF. Comeu um PF, 17 tiras de frango. 17 tiras de frango. Ah, eu gosto da polícia. Agora a gente vai comprar jabuticaba sabará pra fazer cerveja artesanal. Vamos acabar com a nossa vida? Acabar com a nossa vida? Vamos acabar com a nossa vida? Acabar com a nossa vida? Vamos acabar com a nossa vida? Acabar com a nossa vida? Acabar com a nossa vida? Vamos acabar com a nossa vida? Vamos acabar com a nossa vida? Sabe o que o cara faz no futebol? Acabar com a nossa vida? Ele chuta. Ah, vai tomar. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. A galera gostaram do meu kit. Kit gay. Para mais piadas, sigam o Robo Bem. É isso, gente. Vamos comprar cartinhas. Eu vou comer seu cu. Oi. Vou comer seu cu, meu. Ela é safada mesmo. A gente vê numa lojinha aqui. Pode estar abrindo um booster ali, ó. Mas enfim, aí hoje a gente vai fazer uma live abrindo tudo isso aqui. No tempo que esse vídeo sair, provavelmente você já viu essa live. Se você não viu, você é um bosta. Fala, rapaziada. Eu tô aqui no drip, ó. Meu drip. Fiquei trocar de câmera, né? Cala a boca, aí, irmão. Tô armado, ó meu plutão. Vai, fala o que você tem pra pensar, vai. Própolis é gostoso.
mais perto. Caralho, moleque. A gente imitando a vida. É o contrário. Por quê? Você morreu. O que você tá fazendo? Ô, Vitor. Rapaziada, hoje eu vou fazer feijão. Não é nada, vou não fazer nada. Feijão, brother. Vai comprar pronto, vocês vão ver. Depois vai ter um corte aí. Vai aparecer. Dá flor pra ele, dá flor. Não, pra esse cara aí não. Esse cara aí que tá assistindo, ele é gay. Gay! Dá um oi pra câmera. Olha aqui. Fala com a gente. Caralho, os pombos estão comendo a merda, meu parceiro. Que coisa nojenta. Vamos embora. Eu tô cortando alho, galera, pra fazer feijão. Cala a boca, tá atrapalhando meu vlog. Não, pô, você tem a moral pra mim? Porque eu te amo sem minha. Ai, não, você gravou coçando o cu. É, rapaziada, vlog do Miguel oficial. Vou falar pra vocês tudo que o Miguel tá fazendo aqui. Tá cortando alho. Tá com um cheirinho bom, caseiro. Você tá, você tá parecendo eu, tá? Deixa que eu falo. O vlog não, do Miguel. Tá bom, desculpa. Cortou alho de novo ali. Acredito que 3 ou 4 pedaços de alho. O Miguel cortando, assim, ó. Bem emo. Rapaziada, parte 2 do vlog do Miguel. Agora nas mãos do Tiba aí vai fazer o vlog do Miguel. Que isso, o cara passou pra mim o trabalho, velho. Ele tá nem gravando a minha cara, ele tá gravando meu peito. A minha mão cansa, cara. Eu tô fazendo comida pra meus amigos. Hoje a gente vai comer bem, vai comer legal. Vai ser legal, a gente vai comer um bife acebolado com batatas fritas, saladas diversas. Que takes profissionais, que é o Correia cortando. Uau! Caralho! Ó, pega essa. Melhor cortes. Eu quero sua opinião em vídeo. Duas maconha, um pó. Duas maconha, um pó. Cara, o Tiba tá estático. Tô alimentando minhas crianças. Alimentei. Ah, é não é. Vai se fuder, irmão. Vai ficar sem sobremesa. Ah, vou parar de gravar. Ei, chuchus, mano, nem consegui gravar nada, mano. O almoço foi uma loucura. Eu juro pra você, eu fiquei 6 horas fazendo o almoço. E agora os moleques tá pintando o cabelo aqui, ó. Eu não sei. Cara, que lindo! Que merda é essa aí, velho? Rajada de ponto 30 furando. Melhor real. Tô retocando as mechas. O problema dele é só atrás. Tá com um probleminha aí atrás. Ah, qual foi, mano? Corta na frente e fica atrás. Há muito tempo que cuida de trás. É só cortar na frente e ficar atrás. Rapaziada, tem um homem lindo na minha frente. Ai, que gato! Cala a boca, Tiba. A gente tá no Hard Rock Café, vai ter que esperar uma hora pra comer um hambúrguer. Quero comer um hambúrguer. Irado, restaurante Hard Rock Café. Aí, essa bosta aqui, ó, dessa comanda aqui. Não. Se perder ou quebrar, você paga R$500, tá? Mas isso não tá errado. Não. Vai tomar no cu o código do consumidor. A loja dos caras, se eles quiserem cagar na nossa cara, eles cagam, porra. É isso. Me esfaqueia. Mas é zero. Sou do rock, porra. Vai, Léo. É, rapaziada, estamos aqui na Neruru, loja de card games fodas. Aqui, ó. Vamos abrir cartinhas, a gente vai abrir umas cartinhas maneiras. Maneira eu não posso prometer nada. A gente vai abrir o quê? Estilos de batalha. Como é o nome dessa caixa? Estilos de batalha. Como é que é o nome da? ETB, coleção de treinador avançado. Vamos avançar. Abrir ETB, ó. Coleção de treinador avançado. Vamos abrir 3. Eu, Scott, eu, Tiba, vamos abrir ETBs. Meruru. Bola. Do Meruru.
Caralho, que cuzão. Elas falaram. Elas falaram. Porra! Puta que pariu! Meu Deus. Oi, oi! Caralho! Rapaziada, tamo dançando pra caralho aqui, ó. Cansado. Só dançarinos online. A gente dançou Vida Burida Bura, a música do Daburá, né? É, o do Dragon Ball. Se você gosta, deixa aí nos comentários. O Miguel é muito gay. Amanhã. Pesquiso. A gente tá planejando. Tô planejando gravetar uns vídeos. E de noite a gente vai fazer um churras. E churras time, não é? É churras time. Caralho, Vinzão, que passos de dança incrível, rapaz, mano. Olha aquilo ali, ó. Good, ok, good. O cara não faz super, o cara manda muito na dança. Sou filho da puta. Já passou, pô. O cara cagou no corredor, velho. Mano, o Jean foi tomar banho, o que aconteceu aqui? Olha o que aconteceu aqui, ó. Nossa, gente, desculpa. Meu Deus do céu. O que foi que vocês estão fazendo? Desculpa de verdade, cara. É que eu tava suado, eu liguei no máximo e foda-se. Mano, não. Desculpa, tô higiênico. Não tem. Não tem? Não tem rala ali. É, vai ser com essa porra do pano, se foda. Fudeu, que pariu, velho. Não, aí a hora que você falou, eu fui no ralo de um tufão de cabelo. Como é que tu não viu? Eu só tomei banho, cara. Eu vou ajudar aqui, depois eu mostro mais aqui. Tem outro ponto lá? Não tem, só tem esse. Nunca gravou outro. Ô, perdão, cara. Tu tá chorando. O Obama não é mais presidente, cara. Oi? Como é que é? Tomar um cu. O quê? Esse vlog do caralho. Ah! Da bunda. Então agora é pro vlog. Fala oi pro vlog. Fala oi pro meu vlog. Oi. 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 Você. Oi. Você. Oi. Tom. Oi. Tom. Oi. Aqui, ó. Ó, aqui, ó. Não aguenta mais. Você é fake trap. Tô aqui há uma. Por que você vai embora? Você só me maltrata. Ah, que pena. Você só me maltrata. Graças a Deus. Aí, o Bruno vai embora, rapaziada. Adeus, Bruno Hatak. Adeus, Bruno Hatak, viado. Vai ter um churras hoje. Vai ter churras. Vai ter churras. Vai ter churras. Vai ter churras. Vai, ter porra. Churras. Vai. Vai. Tá mostrando, mano? Não pego. Não sei. Vai começar a me encoxar, eu comecei a gravar. Se ele eu vai ter que mamar, aí é foda. Que isso, tomou um suco na bunda. Tamo andando no parque. Tamo fitness, hein, galera? Hoje. Projetinho, fellas. Gente, mano, ontem eu fiquei muito bêbado por causa do vídeo. Agora tá limpando. Agora tô... Assim, bebendo Monster, mas saudável. Saudável pra caramba. Aí hoje a gente tem que arrumar a sujeira do churrasco de ontem. A e casa é isso. Parece que passa um tornado, mano. Tá horrível. Fede. Transição. A gente tá indo comprar o almoço. Não se preocupa, você não vai precisar pagar. Eu vou te dar uma comida. Caralho, que legal. Ele vai me dar o cozinho. Mas enfim, tá um dia lindo, ó. Você escuta os patos. Bicho sofrendo ali. Os patos estão cantando, ó. Isso é quando eles estão felizes, ó lá. Eu acho que aquilo é um presságio do fim do mundo. A gente vai no shopping brincar, né? A gente vai brincar de criança no shopping. Não dá tiro, mano. Pô, velho, tô gravando, truco. Pô, tô gravando, mano. Acabou. Dois praias. Valeu. Que isso, porra? O que você tá comendo? Eu não lembro. Burrito e hambúrguer. Minha lasanha é muito boa. Com a linguiça, né, não? A linguiça. Linguiça. Deu sono depois que eu comi. Deu sono? É. O que te chamou aqui? Dorme, meu peito, dorme. Ah. Belos sonhos, neném. Meu cabelo tá sujo porque você tá chupando ele. Beijando, pô. Acho que eu vou tatuar o pato dono no meu cox.
cara, esse é o momento que homens têm que ter, tá ligado? Pra fortalecer seus laços. Olha que momento lindo que tá acontecendo, ó. E ele tá aqui comigo, ó. Nós não estamos mais laçados? Bagulho estranho, cara. Não, vou gravar cara, aqui também. Ela tá uma inserção de câmera. Ao vivo. Você que tá, eu sou o primeiro cara que tem ideia de fazer um vlog nessa. Olha que mentira. Mano, ih, tá mostrando meus dados aí, cara, pros seus caras. Olha quem tá atrás do cara. Pros seus caras, mano. Nice. Meus inscritos, é meus caras. Ah, é o do Rock and Roll. Watch Me Whip. Você me deu um murro na cara. Você me deu um murro na cara, velho. Não, Watch Me Whip. Watch me nanny. Que com medo. E aí, rapaziada? Gravando uma entrevista com o Gema Please. Por que nas suas músicas você fala das mulheres como vagabunda? Aqui? Mulheres são algumas. Piranhas. Nossa, pra você? Tum, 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 tum. Gente, eu não tô mais gravando nada do vlog, porque a gente agora só anda no parque e fica em casa. Não tem nada interessante pra gravar. Aí, tá vendo? O Ben já tá revoltado. Aquele cara é um velho, ele fica jogando comida pros patos agora também. Mano, aquele cara vem no parque todo dia agora pra dar comida pros patos, velho. Você é um senhor de idade do caralho, vai se foder. Qual é, truta? Olhando o que, irmão? Tá saindo a mão? Mas é isso, agora a gente todo dia anda no parque, compra nosso almoço, volta pra casa. Eu não tenho feito nada durante 2 dias. Mas enfim, é isso. Qualquer atualização. Hoje a gente vai sair, na real. A gente vai comer um churrasco. É verdade. Coreano. Aí eu mostro. Enquanto isso... Miguel corrompeu o vídeo dele. E aí eu vou regravar também. Faz uma transição maneira. Dá um murro. Dá um murro. Opa, opa, opa. Oh. Foi, rapaziada. Eles vieram cobrar mesmo. Eles estão no meio do caminho. Estão me enchendo de porrada. Pô, estão bloqueando o caminho. Caralho, fudeu, mano. Porrada, então. Fudeu. A gente não faz mal pra vocês. Vocês não fazem mal pra gente, fechou? Tamo junto, rapaziada. Deus abençoe a caminhada fortemente, viu? Filhas da puta! Rapaziada, eles estão atravessando o rio pra pegar nós aqui, rapaziada. Eles estão tentando cercar a gente, rapaziada. A situação não tá legal não, mano. Esses caras não deixam nós em paz, tá ligado? Você fritou sua capa? Que é isso? Ah, praticar bullying com esse nerd mesmo. A gente veio no restaurante coreano, que é tipo um churrasco. Aí você põe sua carne aqui. Eu não gravei porra nenhuma porque eu esqueci e porque eu tava comendo. Aqui tem a melhor isca de lula que eu comi na minha vida, sem... Olha o arremela. Que isso? Sem meme. Onde veio esse dedo? Aí eu comi bastante e tô feliz. Ah, e tem muito sorvete, o meu já derreteu. Você tem sorvete à vontade, é muito bom, é de matar, é tipo, sai igual cocô. Pinga pra tomar, velho! Ele vai tomar um shoyu. Isso daqui é água com piste. Tem uma laranja aqui, ó, pra dar um gosto. Oficial, confirmando aí a realidade. Gente, é tudo cobertura de chocolate, tá? Isso daqui é tudo falso. Bebeu igual esperma. Está sendo convidada para participar dos Squid Games. Eu vou dar um soco na sua boca. Eu e o Raposito e o Tiba, a gente ganhou mimos da Foil. Yeah. Eu quero mostrar aqui, ó. Pode, vai estar uma bosta nesse vídeo. Ah, foda-se. Tá vendo que a mão gordurosa no negócio. Plástico, filha da puta. Aí é legal, tem uma carta gringa aqui, igual o Felipe. É, de fora do Brasil. O Scott vai fazer um desafio hoje, vai tentar sair sem pagar. Não sei se vai ser o desafio hoje. Olha o saco de cachaça! Me dá no peitinho, pai! Miguel, dinheiro da vida, dinheiro da vida. Pode Deus, pode Miguel! Isso é que aconteceu depois do nunca. Oh, vai, moleque. O momento mais esperado chegou. O Bruno Hatak vai cortar as unhas. Eu tô nervoso. Vai! Ai, tô debulhando o lanchão do McDonald's, já foi um McChicken, tem McNuggets e batata, tem um Big Mac, molinho, tem o Tiba. Que delícia. Seu rapaziada, os patos estão vivos, ninguém fez nada com os patos não. Toma pão.
Meu Deus, ela tá com a flor. Fora, meu Deus! O domador de patos. Pra quem não sabe, é assim que cuida dos patos. Para de bater nele. Seu filho da puta. Você não vai ganhar mais nada. Último dia. Último dia. É o último dia. É o último dia. Nossa, Miguel. Seu bolso tá duro. Tem o meu ovo. Nossa. Aí. O legal é que eu comecei na hora que você falou buceta da menina. Último dia, cara. Graças a Deus. Não aguento mais o raposinho. Tu fudeu? Tu fudeu? Deu beijinho? Tô fora disso. Pior que não. Tô fora. Não. Tu é um virgem do caralho. Vai se fuder, moleque. Você não faz mais parte desse grupo. Você é gay. O povo não aceitou me beijar, cara. Os caras falando, fofocando. Eles estão falando de mal de alguma pessoa. Eu tô gravando. É do Lula. Eu tô falando mal do cara. Eu me envolvi numa briga com o Leandro, mas já tá tudo bem. Eu dei um murro na testa dele. Ele socou. Fiz e nada, no nariz. Me socando, tava dormindo. Bravo. Me espancou, subiu em cima de mim, deu cruzada. É que eu descobri que ele tomou um todinho que eu comprei. Não me senti bem, não. Tu tá perguntando do meu pau? Aí vocês pensam que é um anime? Não, o cara tá vendo Tom e Jerry. Tá eu, a Bia, o carteiro, o Leandro e o Vem, porque a gente não foi pra um rolê que tinha, porque nós é pobre. Não tem mais muito pra gravar não, rapaziada. Mas é isso. Saíram do meu rabo. O que a gente vai fazer? Vai aqui de baixo? Curitiba parte 2! Vamos Curitiba parte 2, meu? Vamos! Hoje já estamos aqui vendo aqui a casa, ó. Ó o endereço, rapaziada, pra quem quiser vir a ver a gente aí, ó. Gravou o endereço, seu viado. Vou postar. Pingão gostoso, piru. Ai, caralho, porra! Que delícia! Abril, maio e os caras darem em junho. 5 meses. Caralho, a banda do careca, mano. Em São Paulo. Portugal 2023, hein? Bora! Vai, bora disso! Boris, quem é Boris, truta? Vai tomar no cu. 2024, Rússia. Boris. Suga brilha. Suga brilha. Quanto vai ser? 12 dias de novo? Não sei. 12. Vocês acharam 12 dias de boa? Eu achei 12. É, Maldívia, porra. Eu sei que você quer me dar um abraço. Não. Você é um cara fofinho, a gente sabe. Tá o feijão? Eu tenho. Vai te fuder, porra! Te amo, tá? Vou sentir saudade. Vou sentir saudade. Eu não posso fazer isso, não. Dá um abraço, levanta aqui, vem cá. Tamo junto demais. Lindo. Dá um abraço. Eu choro com você. Tamo junto demais. Nós demais. Você sabe que é nós. Sempre. É nós demais, sempre. Mano. Sempre demais. Oi, a gente tá de volta. Eu sei disso, eu sei disso. Eu sou muito grato por ter você. Da hora. Finalmente. Tchau. Ué, mas eu vou te ver ainda. Eu sei, mas é pro fim do vlog. Ah, tá. Tchau. Mas eu podia gravar amanhã, né? Não. Ele tá choroso. Que bonitinho. O cara ficou 10 horas tomando banho. Eu mais chorei do que tomei banho. Tadinho. Vem cá. Sabe o que eu gosto de você? O Miguel tá no Rock in Rio, pô. Eu tô tonto, baby. Caralho, quase caí. O Jean me fez chorar, eu odeio ele. Tem que amar ele, cara. Eu vou mamar ele. Eu vim aqui escondido. Tá rolando um momento muito bonito lá embaixo. É, o carteiro, o Leandro tá chorando e me fazem chorar. Mas eu acho sempre muito importante me reunir com esses caras, porque eles mudaram minha vida, tá ligado? Também se não fosse por eles, eu não teria chegado aqui. Eles me ajudaram tanto nessa minha caminhada e
meio que eu carrego com eles tudo que eu tenho conquistado nesse canal. Então eu só queria deixar aqui o quanto eu sou grato por todos vocês. E eu sou emotivo pra caralho mesmo, e obrigado por tudo. Só queria deixar aqui minha gratidão por cada um deles, até por quem não tá aqui. O Gusaico e o Ícaro, que são pessoas que eu adoro, levo no coração pra caralho também. Eu faço o que eu faço pela minha família, mas se não fossem meus amigos, eu acho que eu teria não teria conquistado tudo isso também. Eles são minha família pra caralho. E é isso. A gente se vê numa próxima viagem. E obrigado. Eu também queria falar só mais algumas coisas, porque no final desse vídeo eu acabei ficando um pouco emocionado. Acabei não falando tudo que eu queria falar. Pra cada um dos meus amigos, eu quero que vocês saibam que vocês têm uma importância e peso muito forte hoje em dia na minha vida. Muito do que a gente passou, que são anos de amizade já, saibam que graças a muito disso eu evoluí. Cada um de vocês foi muito necessário na minha caminhada, não só profissional com o canal, mas pessoal. Meu pessoal precisava muito de vocês. Como eu disse, vocês são minha família. Mesmo que a gente muitas das vezes briga e se desentenda, coisa normal que acontece, a gente sabe que a gente se importa muito com o outro, que a gente realmente tá um do lado do outro, pro que deve é. Acho que esse peso é maior do que qualquer briga. Se não fosse vocês, eu não teria aprendido muita coisa. Muito obrigado pela viagem, porque eu tava realmente precisando. Até no meu pessoal, com a minha família, eu fiquei cego em algumas coisas. E ter tido essa viagem, que vai ficar marcada pra sempre, me ajudou a perceber muito o valor das coisas. Graças a vocês, a viagem, consegui enxergar muita coisa que vai melhorar muito a minha vida. Eu sou muito grato mesmo. Obrigado.